o Papo de Mãe está no ar. Antigamente usava-se muito os termos profissões masculinas e profissões femininas. Mas com a entrada das mulheres no mercado de trabalho, elas foram ocupando também as vagas antes dominadas por eles. São mamães caminhoneiras, frentistas, engenheiras, taxistas, eletricistas, encanadoras, mecânicas, médicas e muitos mais que enfrentam desafios diários e provam que são capazes. Veja os destaques do programa. Nessa transportadora, metade dos motoristas que dirigem os caminhões são mulheres como a Solange, que em 12 anos de profissão nunca se envolveu em um acidente. Solange, é muito difícil para uma mulher guiar uma carreta dessas com mais de 20 metros? Não, pelo contrário, é muito fácil. Bom, histórias como essa você ouve daqui a pouquinho aqui no Papo de Mãe. Em pleno século XXI, será que ainda existe preconceito contra a mulher que exerce uma profissão antes tipicamente masculina? Não, eu acho que não tem, pelo menos eu não tenho preconceito nenhum em elas estarem utilizando as profissões de homem. Você já sentiu algum preconceito por ser motorista de ônibus? Sim, claro. Por quê? Porque já teve um dia um homem que veio correndo no carro. Quando ele viu que era uma mulher, ele voltou para trás. Eu acho que não tem nem melhor nem pior. Depende de pessoa, não de sexo. Não depende se é homem ou se é mulher, depende da pessoa. Ai, tem de tudo, né? A gente até vai saber das nossas convidadas se já enfrentaram preconceitos aí. Por exemplo, ó, numa redação de jornal, quando eu era pequena, eu ia muito porque meu pai é jornalista também, só tinha homem em redação de jornal. Hoje você vai e só tem mulher. Teve uma inversão total aí de papéis, né? Então nós vamos conhecer hoje aqui, olha, é a taxista Francisca, é isso? Isso. A eletricista Soraya. Isso. E a operadora de esgoto Soraya também. Isso. Duas charás aí. Isso. Francisca, conta pra gente, há quanto tempo você é taxista e como que você entrou aí nessa profissão? Então, esse ano que nós estamos, né, eu completei 22 anos de profissão. E entrei devido a gente, eu e meu marido, nós tínhamos um pouco de excesso de filho, né? Quantos filhos? Nós tínhamos 4 filhos. Nossa, 4 filhos. E aí começou a apertar, né, os gastos dentro de casa e eu precisava sair para trabalhar fora. Aí ele me convidou e eu, assim, de cara eu falei, não vou, porque eu tinha medo, ele era muito assaltado. Seu marido já era taxista. Já era taxista, né? Então, eu fiquei muito preocupada. E 22 anos atrás não tinha mulher dirigindo. Exatamente. Táxi mesmo, né? E aí, sabe aquele dia que você acorda, parece que está tudo maravilhoso, sol, né, sol brilhando, né, céu azul. Falei, me dá a chave que eu vou trabalhar. Ele falou, já dirigia, Francisca? Já dirigia, já. Eu amo o que eu faço, né? Aí e aí foi. Fui, peguei a chave e fui trabalhar. Ele falou, olha, se você não gostar, você para, né? Eu falei, não, vou fazer um teste. Uhum. E me apaixonei pela profissão, né? Por isso que eu já estou há 22 anos. Não paro mais. Amo o que eu faço, amo o que eu faço. Sou apaixonada pela minha profissão. E o seu caçulinha tá aqui, é isso? Isso. Cadê o caçulinha? O caçulinha tá ali. O caçulinha tá com o braço quebrado porque aprontou, é isso? É, caiu de moto. Ai, meu Deus. Ele tá com quantos anos? 28 anos. Como que ele chama? Marcos. E ele mora com você ainda? Sim, ele é meu solteiro. Eu sou viúva, meu esposo faleceu. Faz tempo que seu esposo faleceu? Tem 2 anos e 4 meses. Ah, recente. Tá. Entendeu? Uhum. E, Francisca, quando você começou, você era exceção na carreira, né? E hoje em dia, existem mais mulheres taxistas como você? Eu acredito que a mulherada, em termos de ser taxista, tem medo. Porque, realmente, a nossa profissão é perigosa. Não vou negar para você. Que é pelo medo dos assaltos, sim, é dos isso? assaltos, né? Eu, por exemplo, esse ano, em 22 anos, foi... o ano passado, desculpa. Foi o primeiro assalto que eu tive, uhum. né? Dois moleques me pegaram, né? Que coisa, não. Então, o meu medo não é do... Você ter medo de sair para trabalhar. Exatamente, né? Não medo do preconceito, de não arrumar alguém, pra, né? Da não, pessoa não, não querer não, entrar. Não, de jeito nenhum, em relação a isso, não, né? Tem homem que entra assim, me olha meio desconfiado, isso né? ainda acontece. Tipo, ai, meu Deus do céu, né? Uma mulher... Mas ele fica na dele. Quando ele breca, eu acho um barato isso, né? Já aconteceu, por exemplo, de eu estar dirigindo...
E eu sou assim, você tá conversando comigo todo dia normalmente, como se nada tivesse acontecendo, né? É. E eu já vi eu me brecando, falei, olha, se você continuar, você vai furar meu carro. Mas como que a senhora sabe que eu tô brecando? Eu falei, meu amigo, eu tô dirigindo, mas tô de olho em tudo. Porque na realidade a nossa concorrente muito forte são as mulheres. Olha só, que coisa. Por incrível que pareça, né? Você vai dar certo, essas coisas, a mulherada não dá oportunidade pra você, você dá sinalzinho, ela finge que não tá vendo, entendeu? Esse é o grande problema no trânsito em relação a nós. É, então, daqui a pouco você fala mais das mulheres no trânsito. A Soraya vai contar pra gente. Quantos filhos você tem, Soraya? Cinco. Cinco filhos você tem? E dos cinco, quatro vieram aqui? Quatro. É isso? Então, lá, olha que bonito que tá lá o cenário. É o Leonardo, o Bruno, a Kira e a Yuni, a Michele. Qual a idade deles? 18, 18, 14 e 12. Eles são gêmeos, os de 18. E o que não veio? 22. 22? Ah, nossa, que legal. A casa é cheia, então. É cheia. Todos moram com você? Não, mais velho não. É, não mora? Não, não mora. E conta, você é eletricista? Sou. De onde que você trabalha? Eu trabalho no Guarapiranga, né? Aliás, a minha base é no Guarapiranga. O que, que é a empresa que você trabalha? Na AES, no Grupo AES, né? Na que Eletro é a empresa de eletricidade aqui de São Paulo, isso, exatamente. Né? E daí, como é que você entrou nessa profissão e como é que é o seu trabalho? Eu sempre gostei de desafio, né? Aí eu assisti alguns vídeos na internet, né? Falando sobre a rede, né? E me interessei, né? Falando sobre medição, instalação, sempre gostei. Mexer em fiação, de repente, porque ligar a tomada, se dava um teco, eu já estava correndo, né? Era assim. É. Se o repetidor falhou, eu já estava correndo. Agora não. Aí eu peguei sobre oportunidade do curso. A empresa forneceu, né? Estava recrutando mulheres que ia fazer, era um programa piloto, né? Aí eu fiquei sabendo, aí eu fui fazer. Porque não tinham mulheres não tinha, nessa área? Não e tinha. Você já faz quantos anos? 2 anos. Há 2 anos. Então é recente até. Uhum. Aí eu peguei, fui fazer, me interessei, né? E como é que a sua família encarou essa sua escolha? O que, que eles acharam na época, quando você falou, ah, você é eletricista? Você que medo. Não entendia nada de eletricidade, medo. Resolveu encarar essa profissão. Ficaram com medo. Medo? Medo. Aí depois acostumaram, falaram, se é isso que você quer, vai, faz. Mas de cara, os meninos homens, né, que são os mais preconceituosos, falam assim, amanhã você vai fazer isso? Isso é pra homem. Ah, seus filhos porque mesmo, passa na rua, vê os homens fazendo, né, mas isso é pra homem. Aí depois que eu fui, fiz, às vezes ficava estudando assim, eles me ajudando. Ah, então faz, mas se você quer, faz. E o seu marido? Ah, o meu marido, ele é indiferente, né? Ele porque faz o quê? Qual a profissão dele? Ele trabalha na metalúrgica. Uhum. E os seus colegas de trabalho te receberam bem? Olha, geralmente, por ser um serviço muito masculinizado, deveria ter, né, aquele preconceito, mas não houve. Nem dos mais antigos, né? Ah, é? Porque que as bom. Pessoas mais antigas têm um certo preconceito maior. Não houve, pelo menos, ao menos não na base, né? Agora, antes de trabalhar com isso, você já trabalhava com outra metalúrgica. Coisa? Você também é metalúrgica. Metalúrgica também. E hoje, quando totalmente. Queima uma lâmpada em casa, troco. Quem troca? Troco. Você ou seu marido? Eu. A fiação da casa todinha trocada, eu. Você que cuida de toda a fiação. Eu que cuido de tudo. Agora, lá no seu trabalho, na empresa, como que é o seu trabalho? Você vai pra rua fazer... Vou. Eu tô fazendo um programa de IP, né? Eu estou instalando medidor nas IP, nos postes, né? Falando mais popular, tô colocando os medidores no poste. Quer dizer que você é aquela que trabalha no poste. Porque exatamente. Quando a gente vê na escada ali, a gente fala, meu exatamente. Deus, olha aquela pessoa, não é você. É até engraçado, né? Porque esses dias passou uma senhorinha, eu tava lá de costas, capacete, tudo, mangote, né? E o cabelo atrás, aí passou uma senhorinha, e eu trabalho com um parceiro, né? Um homem que trabalha comigo. E às vezes ele fica brincando. A senhora passou e falou assim, nossa, uma mulher trabalhando? Não, senhora, a senhora não viu. Aí eu falei, para com isso, lá de cima. Ah, é uma mulher, menino, deixa disso. Porque que... normalmente, ó, elas ficam muito felizes. A população em si fica feliz. Fala, ó, parabéns pra vocês, entendeu? Uhum. A gente vai conhecer a outra Soraya, então. Você tem quantos filhos? Três. Três, né? E alguém veio com você hoje? Não, veio ninguém. Quem são os seus filhos? A Heloísa, que tem 12 anos, tá fazendo hoje. A Fernanda, que tem 6 anos, e o Oséias, que tem 4. Ah, tem pequenininho. É, são pequenos, parabéns, não deu pra trazer. Parabéns pela Heloísa, então. É. E você, então, é operadora de esgoto da isso, Sabesp? Isso, trabalho no esgoto. Explica pra gente como que é essa profissão. Então, eu trabalho assim, eu saio pra rua fazer desobstrução de esgoto, fazer desobstrução daquelas caixas de inspeção, né? Quer dizer que ela trabalha no alto e você trabalha lá embaixo. Né? E há quanto tempo já você tá nessa carreira? Um ano e 3 meses.
E como foi que você escolheu essa... Então, porque assim, eu há uns 11 anos atrás, 11 não, uns 15 anos atrás, eu prestei um concurso da Sabesp e nem vi resultado, porque eu achei que não passei mesmo, então eu nem vi resultado. Mas eu sempre quis entrar na Sabesp. Eu fazendo concurso, mas o meu foco era a Sabesp, eu queria entrar na Sabesp. Aí também meu marido falava assim para mim, mas é um serviço pesado. Eu falei, eu sei. Aí ele, você quer entrar mesmo? Eu falei, quero. Mas você vai medir água? Eu falei, não. Não vou, não quero medir água. Porque eu li o edital, eu vi que não era essa função. É. Né? E aí, quando foi o ano de 2011, 2010, não me recordo, eu prestei concurso e passei. Ah, e o seu marido faz o quê? Meu marido trabalha numa empresa de pão. Pão Puma. Ah, então ele quer dizer que é bem mais... Totalmente ao contrário. E ele, você tem colegas na carreira? Tem, eu trabalho, ó. Você vê, eu trabalho com uniforme azul marinho, escuro, porque eu mexo com esgoto, sujo. E ele trabalha de branco. É, tem um pãozinho lá. Pão. E você tem colegas na sua carreira? Tem mulheres lá com você? Tem uma que trabalha junto comigo. Ah, então a maioria ainda é homem. Ela não trabalha especialmente junto comigo, ela trabalha no mesmo setor. Mas é porque nós duas não dá pra gente sair juntas, porque devido ao serviço ser muito pesado, a gente precisa sempre de um homem. Porque eu querendo ou não, algumas coisas eu não tenho força pra fazer. É, aí que tá, né? Tem coisas que existe uma limitação exatamente. Da força mesmo, né? A força braçal mesmo. E aí tem que enfrentar o mau cheiro mesmo. Sabe que eu nem sinto. Não. Já acostumou? Já acostumei. Ela até acha cheirosinho. Acho, é verdade. Agora, acontece às vezes de passar alguém e olhar meio torto? Oh, não, torto que não. É mulher? Torto não. Ou chamar atenção por ter uma olham mulher? Admirados. É. Olham admirados. Quando me vê, até estava falando para minha colega que um dia desse eu fui fazer uma desobstrução numa empresa e uma moça saiu do escritório e falou, nossa, nunca vi uma mulher com uma enxada na mão? Aí eu falei... Não é enxada, é picareta. Ótimo. Não sabe nem o que é enxada, é picareta. Né? Muitas pessoas não sabem, realmente. Quer dizer que a maioria ainda é homem aí na sua área, né? Grande maioria é homem. Quer dizer, na área das três, acho que a maioria ainda é homem, né? É. São pioneiros. No caso, no meu caso, Sabesp, é mais administrativo que as mulheres ficam. No meu caso, como eu só ir pra rua, eu adoro o que eu faço. Então, mas a gente vê que isso que é importante na vida, né? Não trocaria, não trocaria. Eu sair pra rua do que pra ficar na frente do computador, mexendo lá o dia inteiro dentro do ar-condicionado, não trocaria. O calor do sol, o frio da chuva, não trocaria. Que legal. E ó, também contamos com a participação da Isabela Oliveira, que é antropóloga, e a psicóloga e coach empresarial Cristiane Pertuzzi. Obrigada pela presença de vocês aqui no Papo de Mãe. Isabela, da onde surgiu essa coisa de emprego de homem, emprego de mulher? Acho que historicamente a gente tem uma característica que atividades que são ligadas para a rua, para o público, são tipicamente masculinas, né? E atividades que são do espaço doméstico, né? do interior, do cuidado das crianças, da família, são atividades femininas. E daí, quer dizer, você tem toda uma série de construções, né? De que determinadas atividades seriam mais adequadas para os homens e os homens estariam mais disponíveis para o mercado de trabalho. Um marco importante, quer dizer, você tem várias mudanças, mas um marco importante, eu acredito que seja a Segunda Guerra, né? Que é quando as mulheres, de fato, por razões circunstanciais, inclusive crise econômica, etc., uma série de modificações do mundo, do trabalho e do socioeconômicas, elas começam a exercer atividades, inclusive vestir uniformes, vestir vestimentas, roupas que eram masculinas. Hoje, o que a gente tem? As mulheres exercem profissões que tipicamente são masculinas ou historicamente eram masculinas? Sim, exercem. Só que o que acontece? Ela tem uma jornada que ela é muito maior, porque se você for comparar, existem, por exemplo, dados de pesquisas do IBGE recentes que mostram que os homens despendem em torno de 10 horas nos afazeres domésticos, né, nas atividades cuidado dos filhos, ida ao supermercado, limpeza, lavar louça, e as mulheres exercem em torno de 24, 25 horas. Quer dizer, você tem aí então uma diferença, isso, assim, existem diferenças regionais, né, são que grandes centros. É o acúmulo centros, de né? função, né, além do exatamente, trabalho fora, tem o trabalho exatamente. Doméstico que é então muito a mulher ela ainda, fica sobrecarregada. Exatamente, por quê? Porque ela tem que exercer uma atividade fora de casa,
mas ela também acumula muitas vezes uma atividade que tradicionalmente era da mulher, né, esse espaço de dona de casa, de gerenciar essas atividades, enquanto que muitas vezes os homens têm uma atividade de carga horária para fora de casa idêntica, mas em casa digamos, desempenha uma atividade menor, né? E Cristiane, a gente percebe também, né, que a mulher ainda tem muito a conquistar, né? Acho que são várias, ela já conquistou muitas coisas, mas, por exemplo, cargos de chefia, os salários, ainda existe uma diferença muito grande em relação aos homens, né? É, e eu acho que também, além de escolher ou se identificar com uma profissão, a gente fala, eu trabalho muito com a questão dos perfis das pessoas, né? Então, assim, mais às vezes do que ser homem ou mulher, é a questão das preferências comportamentais, do estilo de gostar, né? Então, ela estava falando, eu gosto de estar na rua. Então, muitas vezes, as pessoas que gostam de estar na rua vão se identificar com profissões um pouco mais ousadas, um pouco mais inovadoras e arriscadas, né? Então, eu trabalho muito com essa parte de desenvolvimento. Então, assim também como as pessoas que têm cargo de liderança, elas são pessoas, às vezes, que têm visão mais estratégica, visão mais ampla, seriam uma visão mais ou menos como o homem. Então, olham coisas com um panorama mais a médio e longo prazo. Já as mulheres, na maioria, têm uma visão, quando fala de doméstico, é uma visão mais micro, né? Uhum. Do seu jardim, do seu espectro mais a curto prazo, né? Aí quando vence esse desafio, como é que é encarar algumas limitações que são da natureza feminina, como uma limitação física, por exemplo? Como é que fica para a mulher? É, o que eu observo é que daí eu acho que a mulher vai também, dentro dessa perspectiva histórica e evolutiva, né, se desafiando e se testando também, né? Eu acho que a gente está num momento de se testar e de ampliar, assim, de se fortalecer. Eu acho que o desafio é a gente se sentir cada vez mais segura e mais arrojada e ousada, né, nas nossas conquistas, nos nossos resultados. Eu vou ter que interromper um pouquinho, olha, e no próximo bloco nós vamos conhecer também uma mamãe caminhoneira e uma mamãe mecânica. Enquanto isso, fique com o repórter Marcelo Zanini e um papo pelas ruas sobre o tema de hoje. A Sônia está me dizendo aqui que existe sim preconceito contra as mulheres que exercem profissões tipicamente masculinas. O que você acha isso? Em matéria de dirigir, mulher no volante, perigo constante. Essa frase aí, ela soa muito como preconceituosa. O senhor levaria o seu carro para uma mecânica mulher? Com certeza. Conhece alguma? Não, não conheço nenhuma. Mas com certeza eu acho que seria muito boa. Agora o senhor acha que elas fariam esse trabalho igual ou melhor que um homem? Eu acho que elas têm muito mais dedicação em tudo que fazem. Então eu acho que ela fazia melhor. Conseguem fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo? Também, mais de uma coisa ao mesmo tempo. Você já sentiu algum preconceito por ser motorista de ônibus? Sim, claro. Por quê? Porque já teve um dia um homem que veio correndo no carro, quando ele viu que era uma mulher, ele voltou para trás. Sério? Sério. E passageiro, você já viu, pegou algum passageiro que não quis andar com você? Sim, também, acontece todo dia. Por que você acha que isso acontece? Porque eles não confiam na gente, somos mulheres. E por que você acha que você é melhor do que um homem, por exemplo? Eu não sou melhor, eu sou capaz. A mesma forma que ele consegue fazer, eu também consigo fazer. Melhor também, por que não? E há quanto tempo você já está como motorista? Tem 3 anos. Você acha que as mulheres, em pleno século XXI, ainda enfrentam preconceito quando elas exercem uma profissão tipicamente masculina? Acho que hoje em dia, acredito que não mais, né? Bem diferente de antigamente. Acho que hoje em dia a mulher tem mais liberdade para fazer as coisas. Você já andou num ônibus que a motorista fosse mulher? Hoje é bem normal achar perua e ônibus, as mulheres estão dominando aí os papéis dos homens. E no volante? Também! Vocês levariam um carro numa mecânica mulher, por exemplo? Levaria, porque hoje as mulheres estão se interessando mais, né, pelas áreas masculinas, até porque não existe mais o preconceito, né? Você trabalharia numa profissão tipicamente masculina, por exemplo, uma pedreira, uma engenheira,
uma bombeira? Sim, eu quero ser bombeira. Bombeira? Sério? Sério. Tô seguindo aí o rumo pra ser bombeira mesmo. Por quê? Porque eu gosto, eu me identifico. Acredito que não é só pra homem, não. Porte físico não é tudo hoje em dia. Oséias trabalha como motorista profissional há 3 anos. Oséias, você conhece mulheres que trabalham como motoristas? Assim, eu já vi várias. De ônibus, caminhão, táxi, de tudo, entendeu? Já vi várias. O que você acha? Eu acho que as mulheres estão tomando espaço dos homens, que os homens estão meio devagar, então, entendeu? Elas estão evoluindo. E, quer dizer, as mulheres têm mais cuidado no trânsito que os homens, entendeu? Essa é a minha opinião a respeito das mulheres. E aí, o que vocês acharam dos comentários? É verdade. Dele foi péssimo. Ah, Francisca, o que você achou? Porque você achou que ele está se sentindo ameaçado, é isso? É, porque você não vai acreditar, mas eu carreguei um passageiro que ele fez a mesma coisa comigo. Ele foi resmungando, aí eu perguntei o que estava acontecendo. É um absurdo uma mulher estar dirigindo um táxi, isso é profissão de homem? Aí você já teve que ouvir isso? Sim, aí eu peguei e falei, meu amigo, eu estou aqui trabalhando para ajudar o meu marido, eu não estou aqui atrapalhando ninguém. Eu acho que tem espaço para todos. É. E agora a gente conta com a participação também do Abílio José Weber, diretor da Escola Senai, que é Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial. Obrigada pela presença aqui no Papo de Mãe. Abílio, quais são os cursos que o Senai oferece? E hoje existem mais mulheres do que antigamente nos cursos? Sim, o Senai ele tem o objetivo de formar mão de obra para a indústria. Uhum. Né? E todo o processo industrial, ele requer profissionais, independente se sejam homens ou mulheres. Uhum. O que importa para a indústria é que tenha pessoas produtivas. Né? Uhum. Então, existe sim um grande crescimento de procura por cursos profissionalizantes por parte de mulheres, de moças, meninas. O que é interessante é que as jovens procuram cursos profissionalizantes que antigamente eram exercidos por homens e hoje, pela grande necessidade de ter conhecimento, competência, as mulheres conseguem atingir esses objetivos. Uhum. Que cursos especificamente? Antes só tinha homem e agora tem bastante procura feminina. Basicamente em todas as áreas, né? Todas as áreas, desde as áreas mecânicas, eletroeletrônica, na área da construção civil, todas as áreas que exigem processos laborais ou técnicos, tem mulheres no mercado. Olha que interessante, ó, apesar das dificuldades, as mulheres estão se inserindo mais em áreas como a indústria e a construção civil. Esta, aliás, é uma área em que a presença feminina vem aumentando consideravelmente. Segundo dados do Ministério do Trabalho, de 2000 a 2010, o número de trabalhadoras nesse setor cresceu 65%. As mulheres desempenham principalmente serviços de acabamento. E legal ressaltar a importância dos cursos técnicos, né? Que aqui no Brasil fica todo mundo muito preocupado na faculdade e tal, quando existe um mercado, né, que necessita desse profissional técnico e os cursos técnicos eles substituem a própria faculdade, não é isso? Com certeza. No Brasil existe ainda um histórico de que o filho tem que ir para a faculdade, que é o curso superior que vai dar o sustento para a vida do profissional. A indústria precisa de técnicos. Quem produz, quem faz o processo construtivo, processo produtivo, é o técnico e não o arquiteto, o engenheiro ou o químico, seja como for. Uhum. Okay? Com relação à construção civil, como você falou, é um setor que nos últimos 7 anos teve um crescimento enorme. É só observar as nossas cidades do sul ao norte e que elas viraram verdadeiros canteiros de obras na construção de prédios habitacionais, na construção de infraestruturas, né? E isso tudo requer mão de obra. E houve um crescimento muito rápido da atividade produtiva e não existia mão de obra masculina o suficiente. E a mulher achou, nesse momento, um nicho de trabalho, né? um ponto de colocação profissional, né? Onde elas encontraram melhores salários. O setor teve uma mudança muito grande no contexto de segurança do trabalho, teve um processo de mecanização
que facilitou o ingresso da mulher nesse processo. Ai. E lógico, a mulher por ser uma por natureza ser mais detalhista, em algumas atividades que requer um capricho diferenciado, ela se enquadrou muito bem nisso. E elas se destaca, né? Não, e elas estão se preparando mais, elas já são maioria nas universidades, né, Cristiane? Até uma profissão que já foi considerada essencialmente masculina, a engenharia, tem atraído cada vez mais mulheres, né? Ó, segundo dados do Ministério da Educação, em 1991, apenas 16,5% dos formados de todos os cursos de engenharia do país eram mulheres. Em 2012, essa proporção já era de 25,21%. Quer dizer, as mulheres, elas estão estudando mais, se preparando mais e encarando esses desafios, essas profissões antes consideradas só de homens, Cristiane? É, eu acho que sim, até porque a mulher, eu acho que está num momento também de se descobrir, né, essas habilidades. E eu acho que poder entender um pouco mais o mercado, né? Então, quando falou de aumento do acabamento, de tantos por cento na área de acabamento, na construção civil, é essa habilidade feminina, né, do detalhe, do capricho, do cuidado, né? Então, acho que a mulher está conseguindo e ela tem espaço e consegue buscar. Ele é mais aceita, eu acho, nesses cursos, nessa... no mercado para poder se desenvolver. Mas aí como é que a mulher faz para dar conta de tudo, né? Estudar, cuidar da casa, criar os filhos, trabalhar, como é que faz, Francisca? Eu acho que dá, eu me considero que eu dei conta, graças a Deus, né? Tá aí meu filhão, né? Minha filha, tudo, né? Hoje eu tô tranquila porque meus filhos já estão grandes, né? Mas eu me considero hoje, eu me considerava assim, uma mulher de mil e uma utilidades, porque eu tinha que dar conta da rua, do marido, dos filhos, né, da casa, que é importante, e eu ainda sou meia chata, eu sou meia, muito, né, quero conservar a casa limpa, aquelas coisas todas, né. Então, eu acho que hoje eu tô mais tranquila. Quando o filho é menorzinho, a dificuldade é maior, entendeu? Porque tem aquela carência maior da mãe. Agora, quando o filho tá maior, tipo, na idade dos meus, já sabe ajudar. E, sinceramente, a tabela da vamos fazer funciona. Na minha casa, sem a tabela. Cada qual sabe o que faz. E é igual para todo mundo, meninas e meninas. É igual, isso. Na minha é um pouco mais complicado, porque os meus são pequenos. É verdade, eles são muito pequenos. Ah, meu menorzinho tem 4 anos. É. Então, eu tenho muita ajuda da minha mãe, que eu tô morando perto dela agora. Eu morava na Zona Sul, agora eu tô morando mais no interior. Justamente por causa da minha mãe. Eu fui para lá para ela me ajudar. E ela me ajuda muito. Se não fosse ela, eu não sei o que eu faria, eu falo para ela. Agora, Isabela, só para entender historicamente, nesse momento de transição, a gente viu lá aquele motorista falando, né, que elas estão ocupando espaço e tal. Os homens podem se sentir ameaçados mesmo, de como se estivessem ocupando o espaço deles? Eu queria entender, assim, como é que fica pro homem no mercado de trabalho isso? Como é que ele recebe isso? Olha, eu acho que até a opinião dos homens tem mudado em relação a isso. Então, acho que é mais fácil... Quer dizer, comparado com 2 décadas atrás, um homem aceitar que uma mulher ocupa um cargo de chefia e ser subordinado a ela. Mas eu acho que tem uma coisa que é uma realidade dura, quer dizer, eu falei sobre a questão da jornada de trabalho, mas uma outra questão que é muito importante é a questão da remuneração. Por quê? As mulheres estão ocupando profissões que antes eram masculinas, então homens e mulheres estão juntos no mercado de trabalho, só que a hora que você pega os dados, a gente vê que as mulheres, para desempenhar a mesma função, ganham menos. Então agora nós vamos conhecer a história de mais 2 mães que se aventuraram por profissões tidas como masculinas e venceram. Uma é motorista de caminhão e a outra, mecânica. No pátio da transportadora, ela esbanja charme, simpatia e muita habilidade. Em 12 anos de trabalho como motorista desta carreta de 22 metros, Solange nunca se envolveu em acidentes de trânsito. Essa profissão ela caiu na minha vida, né, como de paraquedas, porque eu tive uma empresa há muitos anos, né, aí vieram as dificuldades, tivemos que encerrar as atividades, né, e o que fazer se eu nunca havia tido um registro em carteira? Fica tudo muito mais difícil. E calhou que justamente na época a empresa, ela havia feito uma divulgação nos classificados do jornal, né, requisitando mulheres com categoria D para prestarem serviços para a transportadora. Eu falei, por que não? Vai ser um desafio. Desafio aceito e muito bem cumprido. Depois de alguns cursos de aperfeiçoamento, hoje ela está capacitada até para transportar cargas perigosas.
Eu gosto tanto do que eu faço hoje com a maior tranquilidade. As manobras ela tira de letra. Difícil mesmo foi driblar o preconceito. Sempre tem um preconceito das pessoas, né? Porque elas imaginam assim que, por ser um equipamento tão grande, elas associam isso com a masculinidade, né? Só que, porque ele tem tamanho, eles acham que precisa de muita força. Só que aqui é uma questão de garra e competência. Então agora a gente vai dar uma voltinha aqui na carreta para entender melhor como é que é a rotina da Solange. Vamos lá? Vamos lá, com todo prazer. Então, Letícia, para subir, sempre segurando nos dois apoios. Que é alto, né? Isso, vamos lá. Não tem perigo de cair. Pronto, eu subi. Agora, vamos lá. A porta também é bem pesada. E aqui, o que, que você carrega? Eu tô vendo. Ah, esse aí é o meu kit sobrevivência do dia a dia. Batom. Não deixa de lado a vaidade. Não, não deixa. Meu batom, meu rímel, meu protetor solar, uma base com filtro solar. Como é que você faz para retocar? É ali no retrovisor do caminhão mesmo? Não, geralmente eu retoco já antes de sair em viagem, né? Depois só na parada. E tem comida também, né? Sim, geralmente eu levo uma fruta, uma maçã, né? Para não sentir fome no caminho. Então vamos seguir viagem. Vamos embora. Motor ligado e ganhamos as ruas da cidade. A sensação é de liberdade. Sensação maravilhosa, você está conhecendo outros lugares, pessoas diferentes, culturas diferentes, é muito bom. Comidas diversificadas. Solange, por que, que você escolheu trabalhar à noite? Você faz sempre uma rota noturna, né? Você achou que assim seria mais fácil conciliar com a tua rotina em casa? Não, porque a rotina da empresa para transporte rodoviário é à noite. E como é que é para uma mãe ficar fora de casa todo dia durante a noite? A gente acaba acostuma, né? Isso é o teu ofício do dia a dia. Então você acostuma, sabe que a família está toda em casa, né? Você fica muito cansada porque existe um esforço físico de guiar uma carreta como essa, né? Como é que é no fim do dia? Não, hoje as carretas elas já estão... Hoje os cavalos mecânicos, né? Eles são muito modernizados, então você não sente cansaço nenhum. E a reação das pessoas no trânsito? Você escuta muita piada, muita brincadeira na hora que percebe que é uma mulher guiando? O que você já ouviu, por exemplo? Não, piadas assim até que não. As pessoas assim gradativamente estão se acostumando hoje em dia com a mulher no comando aí dos extras pesados. Para o diretor da transportadora, a ausência de mulheres em cargos antes exclusivamente masculinos deve ficar no passado. Com competência, elas já conquistaram metade das vagas de motoristas da empresa e devem avançar também em outras áreas. Na nossa empresa, eu digo que os resultados que nos motivaram a continuar a investir nessa profissional foram exatamente aquilo que elas provaram em números, que provaram em redução de acidentes, que provaram em redução de combustível. Nas oficinas mecânicas, a gente também raramente encontra uma mulher trabalhando. Mas nessa aqui, olha só quem eu achei. A Evelyn, que todo dia sai de casa, deixa a filha de 1 ano na escola e depois vem para cá trabalhar. Evelyn, é uma profissão pouco convencional, não é mesmo, para mulher? Bastante. E o que, que te levou a escolher essa profissão? Olha, foi por acaso. Foi por acaso. Eu trabalhava em posto de gasolina. Né? Uhum. E a partir de então que eu comecei a fazer troca de óleo e comecei a pegar gosto. E como é que é para você trabalhar nesse ambiente predominantemente masculino? Você enfrenta algum tipo de preconceito? Ah, um pouco, né? O pessoal ainda fica meio cismado de mulher mexer no carro, né? Tudo, mas já supera, né? Já chegou algum cliente aqui, viu você com essa cara de menina e achou que você não ia dar conta de consertar o carro? Se achou, não chegou aos meus ouvidos, mas... De boa, pessoal, né? Olho meio assim, mas acaba liberando, né? Para ganhar a confiança dos clientes, Evelyn estudou bastante, fez cursos técnicos e hoje entende tudo de injeção eletrônica. A educação livre de preconceitos que recebeu dos pais também ajudou a encarar uma profissão dominada pelos homens. Muito legal a paixão que elas têm pela profissão, né? Acho que isso faz toda a diferença. A gente vê nelas aqui, lá, né? Todas quando falam da profissão se enchem de alegria. É porque é um orgulho, né? Você está exercendo não só por ser uma profissão que antigamente era rotulada masculina, fazendo o que você gosta, porque eu me sinto bem. É. Quando eu pego, já é uma viagem daqui até onde eu vou, mas só de você saber que você vai chegar e fazer o que você gosta, muito legal. Nossa, não tem nada que pague. Como as mulheres estão capacitadas e preparadas, isso, né? E eu acho que na linha que a gente estava comentando antes, o quanto a família tem um papel importante, né? Então, assim, na verdade, a gente tem, historicamente, mesmo essas habilidades envolvidas que nos disse, ah, a mulher faz isso, o homem faz aquilo.
Mas aonde a gente começa a desenvolver essa, isso ou aquilo, é na família, né? Então, eu sou também da linha da terapia de família. Então, a família tem um papel importante até no quanto vai deixar, então, essa mulher ousar e talvez no futuro ter possibilidade de buscar uma nova profissão, uma profissão não tão convencional, ou quanto ela vai ser mais ousada e vai poder experimentar, né? E como disse a Francisca, os homens não precisam se sentir ameaçados. Não, tem espaço para todo mundo, né, Pelo Francisca? Amor de Deus, fiquem tranquilos. Olha, o Papo de Mãe com mulheres que exercem profissões que antes eram dominadas pelos homens, volta já. Fique com a gente aqui na TV Brasil. A Célia aqui trabalha como segurança e está há 17 anos nessa profissão. Célia, no início você sentiu muito preconceito? Sim, no começo, porque a maioria dos homens, eles vê a mulher como ficar em casa para lavar, passar, cozinhar. Né? Eles não vê a mulher crescendo na vida, na área, saindo para fora para trabalhar, ter seu próprio dinheiro, né? Ser dependente. Né? Eles não verem isso. Até hoje, tem muitos que têm preconceito, né? E a gente já está alcançando muitos patamares, né? A gente, as mulheres, estamos conquistando muitas coisas. A mãe da Ellen já foi caminhoneira e até pilotou avião. Ellen, como é que é isso? É, na verdade ela sempre gostou de aventura. Desde que eu me conheço por gente, ela sempre gostou muito de coisas que o homem faz. É, ela ia para o curso de aviação, chegava em casa à noite, meu pai era caminhoneiro e começou a dar as aulas que ela aprendia, dava as aulas para eles. No dia da prova, os dois fizeram a prova e os dois passaram, começaram a pilotar. E nesse meio tempo, juntos, de maioria fim de semana, eles viajavam de caminhão, trabalhava, meu pai também. Aí meu pai, infelizmente, faleceu num acidente, né, aéreo e parou. Minha mãe quis parar, né, ficou com medo. Mas ela faz coisas que homem não faz. O que, por exemplo? Olha, ela mexe numa instalação elétrica, ela é encanadora, ela, se tiver que desmontar móveis, fazer uma mudança, carregar as coisas pro lugar, ela faz tudo. Essa é a minha mãe, é a também. Sua. Eu também pensei na sua mãe. Tem que ver que é a minha mãe. Minha mãe faz tudo, ela é marceneira. Eu lembro quando era criança que eu ia na sua casa, ela pintando. Ela que pintava a casa. Instalação elétrica, minha mãe faz também. Minha mãe é engenheira. Eu lembro de quando eu era criança, furava um pneu do carro, ficava meu pai dentro do carro, minha mãe trocando o pneu. Bom, agora os filhinhos vieram aqui pra frente e a gente vai querer conversar com eles pra saber aí sobre a profissão das mães. Seu nome qual é? Meu nome é Marcos. É, tenho 28 anos e desde que eu me conheço por gente, conheço essa mulher que é super guerreira, super batalhadora, é um exemplo de vida pra mim, quanto pra minha irmã. Me espelho muito. Infelizmente, eu não quis seguir a mesma área, como eu sempre falei pro meu pai. Eu acho que a gente cresce com destinos diferentes, cada um faz o seu destino. Mas eu, graças a Deus, tenho orgulho. Hoje eu já acostumei, mas acho que quando era mais novo, senti um certo receio de chegar em casa, pô, cadê minha mãe que não chega e tal. E hoje... como que era falar para seus amigos? Minha mãe é taxista. Ah, o pessoal falava, ih, não pilota fogão, fazia brincadeira e tudo mais. Mas quando eu acabei fazendo meus 16 para 17 anos, ela que levava a gente para as baladas, ela que ia buscar, tanto ela... Oh, motorista particular, hein, dona Francisca? Não, que mordomia. Os amiguinhos junto, filho. Que mordomia. Levava que e buscava. Né? Mas é bom, né? É hoje em dia virou referência, graças a Deus. Todo mundo conhece, as pessoas conhecem... A profissão dela, respeitam, os amigos, pô, tiram o chapéu, falam, difícil sua mãe, sabe? Meia-noite, tá na rua trabalhando ainda. Mas, Francisca, deve ser gostoso mesmo na sua profissão. Isso, quanta gente você não conhece durante então, o dia, então, como né? Eu falei pra vocês, eu acho que a minha profissão é uma liberdade. Eu sou uma pessoa que eu não gosto de ficar em quatro paredes. Parada. Vendo a cara do chefe todo dia, a mesma coisa. Agora nós vamos conhecer, então, quatro dos cinco filhos da Soraya. É isso, Soraya. Ó, encheu aqui, os dois mais tiveram que ficar no estúdio, só encheu o estúdio. Você quem é? Meu nome é Bruno. Tem quantos anos? Tenho 18 anos. 18? Como é que é ter uma mãe eletricista, Bruno? No início, deu um pouco de medo. Quase que, tipo, é uma profissão de risco. Mas conforme foi passando o tempo, a gente se acostumou, né? E você já sabe qual profissão você quer seguir? Não.
Tô terminando agora o ensino médio, último ano já, tô terminando, mas não tem nada em mente. Aí, Abílio, de repente, pode até dar uma dica para eles de curso técnico no Senai, não é? Com certeza. Você, das atividades que você faz no seu dia a dia, o que, que você mais gosta de fazer? Mexer no computador. Então, a área da informática, a área de transmissão de dados, ela é vasta. E tem vários, o Senai oferece vários cursos na área de informática, principalmente no deslocamento de dados. Né? Então, para fazer o curso, tem que ter concluído o ensino médio? O ensino técnico, sim. Tá? Tem que ter o ensino médio concluído. Né? Aí você se inscreve, tem os períodos de inscrição. Né? Possivelmente agora, a partir de setembro, começam já as inscrições para o processo seletivo para início no ano que vem. Né? E é um processo unificado. Semelhante a um vestibular, tá? A inscrição é feita pela internet, é de fácil acesso, só entrar no site do Senai, né? E você pode se inscrever. E os cursos são gratuitos? O curso técnico do Senai é gratuito. Uhum. E é no Brasil todo? Todo o Brasil. Uhum. Todo o Brasil você encontra cursos técnicos nas várias áreas em que o setor produtivo demanda. Aí, Soraya, já estamos colocando ele no mercado de trabalho. O negócio é começar a trabalhar cedo, porque ficar dependendo da mãe também não dá, verdade. Né? Difícil. Como chama seu irmão? Qual o seu nome? Meu nome é Leonardo Murilo. E você tem quantos anos? Eu tenho 18 também. Vocês são gêmeos? Isso. E, bom, então quer dizer que também serve para você aí, ó, já pode fazer, assim que terminar a escola, ir para um curso técnico, por exemplo? Que você área pensa... que você gosta? Eu já terminei a escola, porque eu entrei um pouco mais adiantado, né? Mas o que eu gosto mesmo de fazer é... Quase que eu tenho amigos, né? Tanto amigos, também tenho pessoais que eu convivo também, que são policiais, entendeu? Uhum. Então, meu sonho mesmo é ser policial civil. Ai, olha, e você já está aí pesquisando para entrar na área? Como é que é? Correto, já estou pesquisando, já fiz umas provinhas também. Tanto já fiz o curso da FAM também, que é de soldado. Uhum. Aí a gente faz... Vai indo. Ele já está até um com o cabelo de soldado. Agora, quando todos eles nasceram, você trabalhava? Como é que foi? Sim, trabalhei. E você trabalhava em que área? Assim, como é que foi para você? Porque a mulher tem que sair de licença maternidade, continuar trabalhando? Mas as minhas eu não fechava, né? Assim, eu não pegava aquele período de 3 meses. Eu nunca cheguei, não tive esse privilégio, que hoje em dia as empresas dão. Que era o seu, né, direito, na verdade. É, né? Hoje em dia isso é um direito que eles exercem, eles dão, mas antigamente não tinha. Tinha isso, quer, né, dizer que você teve os meninos aí e já voltei lá a trabalhar e tinha minha mãe, né? Mas que era época viva. Você trabalhava com quê? Metalúrgica, entendeu? Sempre metalúrgica e promoção, né? Na época também trabalhava. Mas é que promoção. Não cumpriu, então, porque o direito à licença maternidade já tem mais tempo. Sim, né? Mas nem todas as empresas elas dão esse direito para você, né? E quando você precisa do emprego, você se submete, né? E aí, Cristiane, então, faz toda hoje a diferença também quando a mulher que trabalha fora recebe o apoio dos filhos, do marido. E eu achei interessante, falando um pouco de família, a organização dela, né? A forma como ela dividiu as tarefas. Então, se a gente estava falando de habilidade, de estimular outras competências, outro estilo de pensar, outro jeito de fazer. Ela provavelmente, como falou, começou cedo, ela recebeu essa informação, ela foi treinada já a se soltar, fazer outras coisas, e ela passou isso para os filhos, né? Então a gente vê a diferença, né? Eu acho que cada família ela consegue dar uma estrutura e vai direcionando os caminhos, né? É, mas imagina, né? Deixar de cumprir a licença maternidade por medo de perder o emprego, né? Isso não podia acontecer, mas... Mas ainda é bem constante, né? Ontem ainda estava atendendo uma cliente que está grávida e eu estava trabalhando com ela o quanto ela teria que ver a volta dela, né? E a mulher acho que ainda se sente um pouco culpada por estar deixando o trabalho e saindo, né? Uhum. E a dica que eu dou, eu estava falando isso ontem para essa minha cliente, assim, a gente tem que ser claro. Então, eu dizer, né, por exemplo, essa minha cliente quer continuar trabalhando nesse lugar e ela fala, será que vai ter lugar para mim de volta? Será que o projeto que ela tá vai se encerrar e ela não vai ter? E ela tem uma relação muito boa com um dos donos da empresa. Eu falei, por que que tu não coloca para ele a grande identificação com o trabalho, que tu tá dando um break aqui, que tu vai, mas e que tu tá disponível, que inclusive tu quer trabalhar na equipe dele. Uhum. Ela, mas eu posso falar isso? Eu digo, pode, porque ela já tem uma relação estabelecida ali, ela tá 11 anos nessa empresa ou mais até. Então eu acho que a gente tem que ter essa postura aberta, a gente tem que dialogar, a gente tem que colocar que a gente tá saindo, mas que a gente vai voltar. E a nossa vontade de voltar também, porque às vezes o empregador, ele fica achando que a gente não quer voltar, ou ele fica inseguro. Então os nossos chefes, os nossos líderes, gestores, eles têm que saber que a gente tá indo, que é uma parte da nossa vida, mas que o trabalho também é e que a gente vai voltar.
Lógico, né? E se é profissional, é competente, tem mais a que voltar. Exato, né? E a Isabela daqui a pouco vai cumprir a licença maternidade, né? Tá grávida. Quem vem por aí, Isabela? Valentina, se não mudar o nome, Valentina. Mas tem uma coisa que me chamou a atenção quando foi mostrada a caminhoneira, que era, ela mostrou que ela leva um lanchinho, mas ela mostrou a maquiagem, né? Eu acho que também existe uma obrigação, quer dizer, você tem que ser mãe, você tem que ser mulher, você tem que ser sexy, você tem que ser magra, você tem que ser atraente. São várias você cobranças, tem que, né? Exatamente, você tem que, não pode envelhecer, você tem que ter uma jornada tripla, né? Então, quer dizer, qual o problema? Eu presto muita atenção quando tem matérias sobre mulheres que exercem profissões masculinas. Existe sempre uma necessidade de dizer assim, eu tenho uma profissão masculina, mas eu não perdi a minha feminilidade. Quer dizer, eu ainda uso batom. Quer dizer, a mulher pode fazer o que ela quiser, ela pode usar batom, mas ela também pode não usar. Né? O fato da mulher não, por exemplo, não estar nos padrões de beleza vigentes, também não significa que ela seja menos feminina. Aliás, esses padrões são... Ou menos mulher, né? Exatamente, menos mulher. Eu acho que uma coisa que a gente precisa batalhar, além da questão da igualdade de oportunidades, é de pensar, quer dizer, como é que a gente alarga esses paradigmas, esses padrões, e pensar, eu posso ser o que eu quiser, né? Então, em todos os sentidos, de configuração de família, né? De ser hétero, não hétero, de ser bonita, entre aspas, né? Dentro dos padrões vigentes ou não, magra, gorda, quer dizer, a gente pode ser o que quiser, né? A Soraya, como é que foi? Nas suas licenças, você trabalhava também? Na primeira, não. Na segunda, sim. Você já trabalhava na Sabesp? Não. Porque você trabalhava com o quê? Eu trabalhava... Na primeira, eu não trabalhava. Eu tinha mudado para a Zona Sul fazia pouco tempo. Na segunda filha, eu estava trabalhando de telemarketing. E daí você teve licença maternidade? Tive 4 meses. E voltou? Voltei normal. Trabalhei depois mais... Eu acho que foi quase um ano depois, aí eu saí. E do terceiro, filha? O terceiro eu não trabalhava, eu tinha saído do telemarketing, eu tinha saído fazia um mês. E você pensa em ter mais filhos? Não. E o que seus filhos falam da sua profissão? Ah, eles ainda não entendem, os pequenos, né? A mais velha... Mas aí o que eles falam? Ah, o que a minha mãe faz? Não, eles já sabem. Eu pergunto, a mãe trabalha onde? Minha mãe trabalha na Sabesp. Minha mãe faz o quê? Minha mãe mexe no esgoto, eles já sabem. Eles sabem responder isso. Agora a mais velha já sabe mais o que eu faço na rua. Ela queria vir, mas não deu para trazer. Então vamos conhecer os seus caçulas aqui, né? O seu nome qual é? Edson. E você tem quantos anos, Edson? Eu, 14. E o Edson tá louco para trabalhar, né, Edson? Você quer trabalhar com o quê, Edson? Quando crescer? Gastronomia. Que legal. Você gosta de cozinhar? Uhum. Me fala, lá em casa, com esse monte de irmão, quando você cozinha, fica todo mundo feliz? Não. Quem cozinha bem em casa? Meu irmão ali, ó. Ah, é? Ele cozinha bem? Você que cozinha bem? Não. Ele que cozinha bem? Você que... ele cozinha bem? E você quer fazer gastronomia por quê? A sua vontade é trabalhar onde? Em restaurante. E tem curso técnico também, não tem? Restaurante e gastronomia no Senai. O Senai, os cursos na área de alimentos são na área de produção, né? Na área de biscoitos, massas, carnes, né? Nessa área, sim. E o que você acha da profissão da sua mãe? Ah, bom, né? Se ela gosta... O importante é ela estar feliz. Se ela gosta, quem se eu contaria? Vou falar com a sua irmã. Você segura bem o microfone aqui, hein? Qual o seu nome? Michele. E você tem quantos anos? 12. E você, Michele, o que você acha da profissão da sua mãe? Ah, eu acho legal, muito legal. Você já pensou o que você vai querer ser quando crescer? Ah, eu pensei em ser modelo, né? Aí se não der, eu vou ser aeromoça. Aeromoça? Ó, ele trabalha com aviação, ele já trabalha com... Já viajou de avião? Nunca. Não? Legal, então eu vou passar uma última rodada com vocês. Quem quiser divulgar telefone, site, e-mail também. Quem quiser pegar corrida com a Francisca, você deixa o telefone aí da cooperativa, né, Francisca? Divulga o trabalho aí, Francisca, vai aparecer cliente. Tem um telefone aí, ou um site? Então, eu trabalho numa rádio táxi em São Bernardo, né, que chama BC Rádio Táxi, né? E quem for para São Bernardo, por gentileza, ligue na BC, né, 21-32-8000. Tá bom, obrigada. Viu? Obrigada a vocês. E você, Soraya, quer divulgar algum site da sua empresa ou mandar um beijo pro filho que não veio? Ah, é só um beijo mesmo pro meu filhão que não veio e falar, né, pro pessoal, no caso, pra população em si, né, que a empresa, ela sempre alerta as pessoas que
pipa, né? É muito bacana soltar pipa, mas tem que levar num parque para a criança não correr o risco de levar um choque ali, né? Porque os fios são isolados, mas a linha do pipa tem cerol, entendeu? E aquilo corta. É. Você pode achar que não vai acontecer nada, mas a eletricidade não tem cheiro, não tem cor, entendeu? E mata, entendeu? Lembrando que nós já fizemos um programa inteiro sobre riscos de eletricidade, tá nos arquivos do Papo de Mãe. Isso, então o recado é só esse mesmo, pessoal olhar o programa que vocês fizeram, e a Eletropaulo passa muitas dicas de segurança pro pessoal também. Obrigada, Soraya. E você, Soraya? Ah, eu quero só mandar um beijo pros meus filhos, que não deu para trazer, mas a Heloísa queria vir demais, mas não deu, e pra Fernanda, pro Zé, mandar um beijo pro meu marido. E também, obrigada. Quer dizer que quem tiver com problema de esgoto, de repente pode estar você lá arrumando, é isso? É, de repente pode dar de cara comigo. E o Abílio, qual que é o site do Senai? É www.senai.sp.br. E tem cursos para jovens de 14 até 60 anos. Legal. Nossa, já pode fazer. E a Isabela, tem algum e-mail ou site para deixar? Ah, sim. Eu dou aula na Fundação Escola de Sociologia e Política. O site é www.fespsp.org.br. Aí pode entrar em contato através do site. E atualmente eu faço parte de um projeto do Governo do Estado na área de trabalho decente, que, que também está ligado a essas questões de mulheres no mercado de trabalho, jovens, enfim. Então. E aí depois você volta como mãe para participar do programa. Ah, sim, depois eu trago a Valentina. E a Cristiane? Bom, eu tenho um consultório, né, atualmente, dou algumas palestras, faço alguns treinamentos também, faço trabalho de coaching, e o meu site é cristianevazmoraespertuzzi.com.br. Tá legal, obrigada. Obrigada a todos por terem vindo, e no nosso próximo programa a conversa vai ser sobre meus 5 anos. É aniversário do Papo de Mãe. É isso aí, há 5 anos no ar aqui pela TV Brasil, levando até você toda semana informação de qualidade sobre nossos filhos em todas as fases da vida. E saiba mais sobre o nosso programa, acesse www.papodemãe.com.br. Semana que vem tem festa aqui, hein? Comemore com a gente. Até lá. Até. E a sua mãe falou que você já queria trabalhar agora. O que você queria fazer já? Eu? É, qualquer coisa pra ganhar dinheiro. E pra que você quer ganhar dinheiro? Quer guardar? Quer comprar alguma coisa? Não, vou colocar no jogo. No jogo? Que jogo? Ah, um joguinho de... É, um joguinho. Como tudo... Você quer baixar joguinho aí? Qual joguinho você gosta? LOL. Você conhece esse? Não, esse eu tô por fora. É joguinho o quê? De iPad? De... Não, de PC. Ah, do computador, entendi.